Chegou o fim de semana, vamos farrear. É festa na fazenda e hoje vai bombar. Convidei a galera e vamos chegar cedo, porque o desmanteiro não tem hora pra parar. Chegou o fim de semana, vamos farrear. É festa na fazenda e hoje vai bombar. Convidei a galera. Em plena sexta-feira, mulher é louca, descendo até o chão, com um copo na boca, tomando tequila e uísque com gelo. Eu que não sou bobo, também tô no meu, tomando tequila e uísque com gelo. Eu que não sou bobo, também tô no meu. A farra aqui é boa, paredão ligado. Banho de piscina, mulher pra todo lado. Bebida com força e churrasco assado. É a vida que eu amo, nasci privilegiado. Bebida com força e churrasco assado. É a vida que eu amo, nasci privilegiado. Olá, Vaquerama, canal Walter Cruz. Hoje aqui na Fazenda Monte Alegre, em Salgueiro, Pernambuco. Grande pega de boi no mato, organização do amigo Iogurte e toda a família recebendo aqui a Vaquerama de Salgueiro e toda a região que estão aqui hoje para brilhantar mais uma super festa de gado. Vamos conferir agora os melhores momentos aqui dessa super pega de boi no mato aqui da Fazenda Monte Alegre, organização Iogurte e família. Vamos lá, Vaquerama, se inscreva aí no canal Walter Cruz, o canal da classe vaqueira. É isso aí, Vaquerama, canal Walter Cruz aqui na Fazenda Monte Alegre. Vamos aqui abordar alguns amigos vaqueiros. Vamos conhecer aqui o pessoal. Teu nome, amigo? Expedito. É de onde? Estamos ali de Murici Novo. É. Como foi que surgiu a amizade do nosso amigo Expedito com o Iogurte? Como é? Como foi a amizade de vocês dois, de Iogurte e o amigo Expedito? Rapaz, a nossa amizade foi, se topemos aí tem uns 5 anos, né? E nisso aí, numa pega de boi. E aí, tomemos amizade e viemos pra pega dele, né? Olha aí, Vaquerama, pessoal do Cid Serrote, Salgueiro, é? Teu nome? É Gleidson. Gleidson. É. Nosso amigo Gleidson. Aqui é o amigo... Aquele João Lucas, filho de Marcinaldo, Serrote da Lagoinha. Aquele desde pequenininho? Desde pequeno, na luta. E esse carro aqui veio com quantos cavalos? Veio os dois aí. Dois cavalos. E quem vai correr na pega de boi hoje? Quem vai participar da competição? Eu e meu parceiro Gleison ali. É em Deus Nossa Senhora. Zelaram dos cavalos direitinho pra participar hoje? Tá zelado, tá no jeito. E a expectativa hoje, pegar o gado? Dá certo, vai em Deus, né? Esse ali quem é motorista, né? Filma ali o motorista ali, meu cinegrafista. Olha o motorista aí. Tá ali só de boa, né? Só na sombrinha. Olá, boa tarde. Vamos conversar com as moças também aqui. São esposa de vaqueiro, né? É, sou esposa do vaqueiro João Lucas. Tem que vir acompanhar o marido, né? Seu nome é? Viviane. A Viviane e a? Cairla. Isso, esposa do Gleison. E aí, como é que tá sendo a sensação de vir com os maridos aí pra pega de boi, né? Dar aquela força, aquele apoio, né? E também, é claro, depois da competição, poder dançar um forró mais o esposo, curtir a festa, não é isso? Isso, com toda certeza. Ficar em casa, deixar o marido vir só, não dá certo, não? Dá não, tem que vir junto. Tem que estar junto na cola. Vamos dar um passeio aqui no meio da Vaquerama e a gente vai mostrar pra vocês aqui os bastidores, antes de começar lá, pega de boi, aqui na Fazenda Monte Alegre. É isso aí, Vaquerama, estamos aqui na Fazenda Monte Alegre, começar com mais um vaqueiro, nosso amigo Martim de Primo. Martim de Primo,
tem muito janeiro nessa vida de vaqueiro. É vaqueiro desde pequenininho. E aqui na Fazenda Monte Alegre, você com toda essa experiência de vaqueiro, como é que está sendo a satisfação e a vontade hoje é de pegar o gado? A vontade é grande. Não sabe se nós vamos achar, mas a vontade de botar no gado é grande. Vamos botar, se Deus quiser, nós achamos eles aí. E o cavalo aí conhece bem essa mata aqui ou é a primeira vez que está participando? É um pudo, é a primeira vez. Estou montando ele para ir para o mato agora, primeira vez. Mas vamos testando, né? Das pegas de boi aqui da Fazenda Monte Alegre, o senhor já ganhou alguma premiação? Quase toda que vem. Já ganhei. É, nós sempre tiramos uma vaguinha. Vamos ver dessa vez, para isso aí dar sorte. É isso aí, Vaqueirama, canal Walter Cruz aqui na Fazenda Monte Alegre. Conversar com o nosso amigo Felipe. Felipe é de onde? Salgueiro, Pernambuco. Felipe, há quantos anos você participa em pega de boi solta? Faz 3 anos. 3 anos? Já. E o cavalo aí, zelou a semana toda para participar aqui hoje? Como é que foi o cuidado do cavalo? Deu milho, deu ração? Fez o cavalo se exercitar bem para poder tentar correr atrás do gado hoje com mais facilidade? Tá zelado, né? Vamos aí, correr aí, botar aí nas novias, ver se nós pegamos alguma corra hoje. Quantas vezes já passou das pegas de boi aqui da Monte Alegre? Vai. Essa é a quarta vez já, só. É. Já ganhou premiação, Felipe? Já. Ganhei na pega de galeguinha ali. É isso aí, Vaqueirama. Estamos aqui na Fazenda Monte Alegre, pega de boi de Iogurte e Família. Vamos aqui abordar os vaqueiros. Nosso amigo Naldo Fulô. E aí, Naldo, como é que tá sendo a alegria de participar juntamente com a família, os amigos, de mais uma festa de gado? É, primeiramente, a gente tem que agradecer a Deus. E é muito bom a gente vir participar da festa dos amigos, porque a gente faz festa também. E tem que participar lá dos outros para poder dar certo, né, Walter? E você com seu canal aí, é melhor ainda que pelo menos o povo fica conhecendo a gente, que nunca viu, né, pela televisão, fica vendo, fica conhecendo. Aí o Walter Cruz, Renaldo Fulô, é Expedito, e assim vai, né? O conhecimento é bom por isso. E tá mais na festa de iogurte aí, com fé em Deus aí, vamos ver o que é que dá, se dá certo, né? E teu pai, como é que tá? Papai tá bom, graças a Deus, tá bom. Tá lá na luta, né? Tá lá na luta lá, deixei ele lá cuidando dos bichos lá. 92 anos o pai dele aí, seu Zé Fulô, grande vaqueiro. Valeu, Naldo. Bem-vindo aqui à Fazenda Monte Alegre, Salgueiro, Pernambuco. Vamos aqui conversar com mais vaqueiros aqui da região, né? Conversar aqui com o vaqueiro Galego das Cacimbas. E aí, Galego? Como é que tá sendo a alegria de participar de mais uma pega de boi aqui em Salgueiro? Rapaz, para mim é um motivo de alegria estar aqui na pega de boi do nosso amigo Iogurte. É uma profissão, é uma diversão de todos os vaqueiros. E eu amo e quero bem. Para mim, eu estando nas pegas de boi mais os colegas, brincando, é uma felicidade para mim. E o gritinho do vaqueiro, como é? Show, olha o boi lá. É o boi lá, vaqueiro, nosso amigo Galego das Cacimbas. Um abraço para toda a vaqueirama. Tem mais vaqueiro aqui de verdejante, né? Vaqueiro de verdejante. Quando é a pega de boi lá? Dia 25 e 26 de novembro, agora, no final do mês. Pega de boi lá na Fazenda Cacimbas Verdejante, dia 26 de novembro, né? A premiação lá? É 10 novilhas de R$500. 10 novilhas de R$500. Quem vai tocar lá esse ano? Rapaz, tem um fenômeno lá, Nito dos Outros, Divon Amorim, Ronaldo Nogueira e Júlio Vaqueiro. Aí a organização é de quem? É Nenê das Cacimbas e Lucas das Cacimbas. Nosso amigo Lucas também tá aí, né? Camisa aí do Exército, guarda-peito, cadê o Gibão? Tá ali, tá guardado. Daqui a pouco nós entramos pra dentro dele. Tá aí a dupla esse ano que tá organizando lá, pega. A gente faz a festa junto, desde o ano passado aí, meu compadre Nenê. Estamos na organização lá e vai ser festona, se Deus quiser. E esse ano uma grande atração, né? Que a Vaqueirama aprovou de verdade. Nito dos Outros, tamo pegado. Contratação já fechada com ele, contrato assinado. Deus quiser, dá tudo certo. Valeu. Vamos lá, vamos dar um passeio aqui pelo meio dos vaqueiros, a Vaqueirama de Salgueiro, de várias regiões, estão aqui bebendo, comendo, o pessoal está aqui prestigiando o evento. A gente vai dar uma passadinha aqui para conversar com mais amigos aqui, no meio aqui da Vaqueirama. Vou conversar aqui com o vaqueiro. E aí, vaqueirinho, como é que tá a expectativa hoje para pegar o gado? É, bacana. Vamos aí pro campo aí mais uma vez, né?
E aí, o que é que dá, que Deus ajudar. Zelou o cavalo direitinho pra hoje? Tá bem tratado o cavalo, tá no jeito de apartar uma reis. Qual foi a última vez que tu ganhou uma pega de boi? Foi lá na Pitombeira. Qual foi a colocação? Primeiro lugar? No oitavo. Oitavo lugar. Beleza. Vamos lá, vamos dar mais um passeio aqui. Tem mais vaqueiro aqui também. Nosso amigo Clécio Vaqueiro. E aí, Clécio, como é que está sendo a satisfação de pisar nesse solo aqui do Monte Alegre mais uma vez? Graças a Deus, uma satisfação, né? Pega do meu amigo Guti. E a gente tem que vir prestigiar, né? O evento tá bom demais e mais tarde aí pro mato. Correu o gado, feliz demais. E depois do momento aí que o vaqueiro mais adora, que é a pega de boi, vem um forró pra galera dançar, né? Forrozão é o bom, né? O bom da pega de boi é o gado e o forró. E o zambi que a gente vê, né? E o dré, hoje eu tô de boi. Hoje o vaqueiro não quer dré hoje não. Tamo de boa hoje. É isso aí, vaqueirama. Canal Walter Cruz. Aqui na Fazenda Monte Alegre, pega de boi, aqui do nosso amigo Iogurte e toda a família. Iogurte, como é que foi a trabalhada para reunir toda essa vaqueirama e receber o público para dançar o forró e curtir a sua festa hoje? A trabalhada é muito, mas com graças a Deus e os amigos ajudando, nós faz. E tá show. Só tenho a agradecer a Deus por tudo. Iogurte, já é quantas pegas de boi que tu faz aqui na Fazenda Monte Alegre? A quarta. A quarta e graças a Deus vem dando certo. Iogurte, e agradecer, é claro, a Deus e também agradecer aquelas pessoas que lhe ajudaram, os patrocinadores que fizeram a festa acontecer juntamente com o público em geral e a vaqueirama. Isso. Acaba, faz a festa, mas tem que pedir força primeiramente a Deus, os amigos e vaqueiros e o público em geral. Tudo que participa tanto na pega amarragenta, tá envolvido, tem que ter, ajudando a pessoa. E o ano que vem, você quer fazer uma festa ainda melhor, com a premiação mais convidativa para a vaqueirama? Se Deus quiser, nós estiver com saúde, quero ver nessa onde foi que eu errei também, para na outra eu fazer melhor. E botar a premiação mais, botar aumentando mais a premiação, para poder chamar os vaqueiros. Porque o gasto para o cabo se deslocar de uma cidade para outra, o gasto é muito. Aí, às vezes, a premiação pouca, é quase não compensando o cabo vir. Aí o cabo bota uma premiaçãozinha melhorzinha para ficar mais fácil do povo vir, né? Esse ano a premiação foi 10 galhos valendo. Isso quer dizer que deu mais ou menos quanto de despesa para você nessa premiação? 10 galhos valendo vale quanto em dinheiro? 10 mil. Cada gado valor de mil? No valor de mil. Aí foi 10 mil o gado, foi comprado por 10 mil. Mas nós faz pra brincar. Se der pra tirar bem, se não der, que nós faz porque gosta. Nós gosta do esporte pra não deixar acabar. Cada vez mais crescer mais. E o ano que vem fazer uma pega de boi maior, melhor e mais organizada. E com a premiação maior também. Esse ano foi 10 mil. O ano que vem, você já pode adiantar se vai aumentar para um valor mais expressivo. Quanto é que vai ficar a premiação para 2024? Se nós tivermos com saúde, nós depende de botar 20 gado, quem pegar é dono. Sempre prestando, olhando onde é que o cabo está errando, para ir caçando meio mais de fazer melhor. Quer dizer que você, a sua intenção é dobrar a premiação para 2024? Todo ano que a gente faz, a gente só pensa em fazer melhor. Olhando onde é que está errando para fazer melhor e aumentando a premiação. Que compensa um vaqueiro se deslocar de longe para vir. Mas você acredita que a sua festa esse ano atendeu às suas expectativas? Aí, graças a Deus, atendeu. Porque só a pessoa olhando, a pessoa já vê que deu, né? Deu boa, não deu ruim, que nem nós aqui fala. Deu boa, deu boa. Tá, graças a Deus tá sossegado, tá correndo em paz. Isso é o que nós queremos, saúde. Todo mundo correu, voltou sossegado, não deu mastigado nenhum e só tem a agradecer a Deus. Graças a Deus. É o nosso amigo Iogurte, organizador aqui da pega de boi da Fazenda Monte Alegre, Salgueiro, Pernambuco. O Lucas já tá no jeito aí, né, Lucas?
Olha aí, Vaquirama, estamos aqui na fazenda Monte Alegre, Salgueiro, Pernambuco. Nosso amigo Diogo, lá do sítio Paulo, que é município de Salgueiro, já fez várias pegas de boi e tá pensando em voltar o ano que vem fazer uma pega de boi solta lá no sítio Paulo, né, Diogo? Exatamente. Vamos lá, se Deus quiser, o ano que vem. Qual é a data? Dia 22 de setembro. 2024. 2024. Premiação ainda tá montando aí? Tá, ainda tá mais organizando ainda. Beleza. Já tem duas atrações já confirmadas e vamos deixar mais pra frente pra nós anunciar mais melhor. Valeu, Diogo. Valeu. Pra Gleice, hein? É só Ivaquerama, canal Walter Cruz aqui na Fazenda Monte Alegre. Pega de boi no mato, organização de Iogurte e família. A Ivaquerama já está aqui reunida, né? Para aguardar o restante da Vaquirama chegar para ir lá para o local da solta do gado. 10 gados valendo aqui na Fazenda Monte Alegre, Salgueiro, Pernambuco. Olha aí, a Vaquirama aqui reunida, os vaqueiros aqui olhando a boiada. A boiada já está aqui dentro da gaiola, né? São 10 gados valendo. Chamar um cabo aqui, entenda aqui. Ô, chapéu de couro. Chapéu. Vem aqui, por favor. Chapéu de couro. Chapéu de couro tem experiência aí com gado. O que é que tu acha desses gado aí, valendo? É bom? Bom de verdade. Quem pegar, leva uma premiação boa. Boa. Oi? Topado. É boa ou não é? Boa de verdade, boa. Primeira. 10 gado valendo, vale a pena. Vale a pena a gente entrar pro mato, viu? Vaca tá gorda essa vaca aí, viu? Boa. Aí tem carne. Vacona aí, ó. Valendo. Quem pegar é o dono dessa vacona aí. Né, Lucas? Todos as 10. E aparece que é tudo padrão, né? Padrão, é tudo gado valendo aí. Vamos fazer festa fazendo dele. E o Guto tá de parabéns. Parabéns. Organização primeira. Primeira, primeira. E lá, como é que vai ser lá? Lá é 10 gado lá, 500 lá. Vai ter uma surpresa lá pro menino também. Né? Beleza. Já tem Rio e 100 vaqueiros. Vai pro 10 gado de chucar e camposabilê. Maravilha. A boiada aí, nós vamos mostrar daqui a pouco, ela entrando na caatinga, né? O gadão aí, ó, 10 gados valendo. E é um gado graúdo, né? Gadão graúdo, velho. Olha aí a vaqueirama, menino. Bora, vaqueiro. Oi, né, meu patrão. Teu nome é? João Bosco. João Bosco é de onde? Eu sou daqui mesmo, mas estou me habitando no projeto Fulgêncio. Beleza. Eu e meu parceiro Juscelino. Quantos vaqueiros vêm de tu aqui pra cá hoje? Só vem nós dois, nós viemos no carro próprio. Teu nome é? Juscelino. Como? Juscelino. Juscelino. E aí, como é que tá a pega de boi do homem aí? Tá animado, viu? Graças a Deus, vai dar tudo certo. O que é que tu achou da boiada? Boa, a boiada é boa. Eu tava comentando aí com o chapéu de couro que a boiada é padrão, né? É padrão, é verdade. Aí separa os meninos dos homens aí, viu? É verdade. E ali na frente é que a gente vai ver, que a madeira lá é diferente. Enfrentar lá de gato, facheiro, chique-chique. O que vinha é pegar quebra a frente, faca. Né, o que importa é nós pegar, né? Botar o gibão daqui a pouco, né, sim. É, sim. Estamos prontos, preparados e querendo. É desse jeito. Valeu, Raquel. Valeu, meu filho. Um abraço. A boiada do homem aí é de respeito, olha aí. É um tourinho já ali, né? Ali. É. Tem até um cupizinho já ali, ó. Ah, é um garrotinho. Tomadinho mesmo. Oi. Segura agora. Qual a tua função aí na pega? A função? Eu tô como motorista hoje. Ah, como motorista? E o cajado aí?
tá aqui, se precisar. Cutucar a boiada, né? É. Botar a moto lá pra dentro de casa. Beleza, bora, pretão! Pretão! Conta a história, pretão! Olha o pretão aí, olha o preto. Pretão, fazendo Monte Alegre. Pretão, como é que surgiu sua amizade com o iogurte? É desde criança? Como foi? 14 anos de idade eu tenho muita amizade com o iogurte. Como é? É até de criança. Desde criança. Vocês são da mesma região, é? É, da mesma região. Do Monte Alegre também? É. Ah, beleza. Fazendo Monte Alegre. Aí tá certo. Valeu, pretão. Valeu, bora, Clécio. Bora, galego de floresta. Galego de floresta aí vai já vestir o gibão, entrar na mata bruta com seu cardão. Galego de floresta, e aqui para aí, ó. Chama na espora. Bora. Já vaqueiramos se dirigindo lá para o local da solta. Lá que eles estão indo. A gente chega já lá também. Olha aí, a vaqueirama, o restante aí já se dirigindo para o local, lá da solta. É? E vem mais vaqueira ali atrás também, né? Juntar com esses outros aqui para fazer o amontoado aí para todo mundo participar junto e misturado. Fazenda Monte Alegre, tradição, cultura do vaqueiro. Bora, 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 vaqueiro, bora, vaqueiro, bora, vaqueiro. Bora, Naldo Fulô. Grande Naldo Fulô aí, Corá. Tá bonito, Naldo. Tá pronto, preparado. Você é o nosso herói hoje. Vamos ver se deu ajuda pra Santa rebaixar. Se achar, a rede pega. Grande vaqueiro. Grande vaqueiro, Naldo Fulô. Aí tem experiência. Fica com Deus aí. Aí sabe o que é cavalo ligado. Grande Naldo Fulô. Lá do Sítio Mutuca. E aí, vaqueirinho? Primeira? Só ouro. Oi? E aí, galinho? Boiada aí do homem é respeitada, né? É, a boiada é todo show, viu? Padrão, né? Imagina tu pegar um garrotão desse aí, levar pras cacimbas. Só que os que estão valendo não é eles, não, vaca. É o que eita! Isso é conversa. É, isso é de enfeite, esses aí. Isso aí é só pra dar mais trabalho ao vaqueiro. E o gato que tá valendo é meio fraquinho ali, igual. Ah, isso aqui é. Agora eu entendi. Esse gado é o que vai fazer o vaqueiro correr atrás. Pra quem tirar a tabuleta. A tabuleta. Sei. Aí vai e quem for sorteado, quem pegar, ser do primeiro ao décimo. Aí a tableta também tá lá. Em outro gado. Em outro gado. Ah, entendi. Tá entendendo? Agora entendi. Ah, beleza, então. Galego das cacimbas aí esclareceu. A gente vai daqui a pouco tentar um depoimento aí com o iogurte também. Correria pra ele. Tá grande. E aí, Antônio? Beleza? Nosso amigo Antônio do Tigre. Parnamirim. E a galera tá aí, achando bom. Em cima do caminhão, olha o tanto de gente. A vaqueirice tá indo aí para o local da solta, aqui na Fazenda Monte Alegre. Vamos cuidar, vamos cuidar. Vamos cuidar também, vamos cuidar também. Bora, bora, por favor, aí, pra não adentrar o menino. Bora, iogurte, bora, iogurte. Bonito aí, ó. Sem coisa encurada.
Bora, vaqueiro. Bora, vaqueiro. Teu nome é? Vitória. Vitória? É de onde? De Salgueiro. Salgueiro da cidade? É, mesmo. Beleza. E aí, Vitória, quantas vezes tu já viu participar dessa pega aqui da Fazenda Monte Alegre? Da de iogurte é a primeira. Da de Galeguinho tu já viu? Já vinha de Galeguinho. A de iogurte é a primeira vez? É, de iogurte é a primeira vez. Beleza. Tem vaqueiro chegando aí, ó. Vaqueiro aí. Vaqueiro chegando aí para se juntar com os outros. Começar já já a fazer o aglomerado aí de vaqueiro. Na liberação, né? Liberação da vaqueirama, menino. Bora, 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 bora. Show boi, show boi. Vou passar aí, viu? Bora, raqueiro, bora, raqueiro. Mesmo lugar da de Galeguinho, mesmo lugar da de Galeguinho, né? E aí, Gleicinho? Como é que tá? Vossa Excelência. Olha aí, tá, é, né? Tá na vez. É isso aí, Raqueiro Rei. Nosso amigo Diogo tá aí com óculos aí. Tá óculado, aí é o. É, tá óculado, homem, tá óculado. Desse jeito, desse jeito. Lá é um caminhão, ó. Vai passar aqui o caminhão. A gente pede licença a vocês aí, né? Pra o caminhão passar, né? Pra gente fazer a filmagem também. Beleza? Lá vem boi. Olha aí, nós já estamos no local da solta do gado aqui. Lá vem um caminhão. A gaiola aí repleta de gado. São 10 gados valendo. Olha o gado aí, olha o gado, olha o gado. Ai boi! Ai boi! Vai lá, vai lá! Olha aí, vaqueirama, o momento agora da liberação dos vaqueiros. Lá vai boi, lá vai gado, lá vai cavalo. Segura, menino. Cavalaria aí. Na trilha do estradão aqui da Fazenda Monte Alegre. Show boi. Por causa dela, ela é quem me faz sofrer.
viver sem você. Se eu te perder, como é que eu vou ficar? Te magoar não foi minha intenção. Eu só queria ter você comigo. Venha ser abrigo no meu coração. Eu só queria ter você comigo. Venha ser abrigo pro meu coração. Chora, coração apaixonado. Vivo triste, embriagado. Você chora sem razão. Ô tentação, eu vivo no bar bebendo. Por você tô sofrendo, tô morrendo de paixão. Chora. Ô tentação, eu vivo no bar bebendo. Por você tô sofrendo, tô morrendo de paixão. Bora, Leozinho, segura meu camarada, vem cá. Oh, oh. Eita, esse é do nosso parceiro Paulinho. Aqui é Fábio Stu. Hoje eu choro é por causa dela. Ela é quem me faz sofrer. Minha vida virou um tormento. É um sofrimento viver sem você. Se eu te perder, como é que eu vou ficar? Te magoar não foi minha intenção. Eu só queria ter você comigo. Venha ser abrigo pro meu coração. Eu só queria ter você comigo. Venha ser abrigo pro meu coração. Chora, coração apaixonado. Vivo triste, embriagado. Você chora sem razão. Ô tentação, eu vivo no bar bebendo. Por você estou sofrendo, tô morrendo de paixão. Chora, coração apaixonado. Vivo triste, embriagado. Você chora sem razão. Chora, coração apaixonado. Vivo triste, embriagado. Você chora sem razão. Ô tentação, eu vivo no bar bebendo. Por você tô sofrendo, tô morrendo de paixão. Chora, coração apaixonado. Vivo triste, embriagado. Porque chora sem razão. Ô tentação, eu vivo no bar bebendo. Por você tô sofrendo, tô morrendo de paixão. Chego no forró, já começo o comentário. Na mesa sou de passe com mulher do meu lado. Vaqueiro é respeitado, sempre o dono da razão. Cobiçado e badalado, chefe da curtição. E quando chego no forró, já começo o comentário. Na mesa sou de passe com mulher do meu lado. Vaqueiro é respeitado, sempre o dono da razão. Cobiçado e badalado, chefe da curtição. Olha que vem chegando gente, o dono da mulherada. O pegador, o campeão de vaquejada. Sempre fui maior destaque no meio da vaqueirama. De dia derruba gado de noite. Olha que vem chegando gente, o dono da mulherada. O pegador, o campeão de vaquejada. Sempre fui maior destaque no meio da vaqueirama. De dia derruba gado de noite, mulher da cama. Quando chego no forró, já começo o comentário. Na mesa sou de passe com mulher do meu lado. Vaqueiro é respeitado, sempre o dono da razão. Cobiçado e badalado, chefe da curtição. E quando chego no forró, hoje já começo. Na mesa sou de passe com mulher do meu lado. Vaqueiro é respeitado, sempre o dono da razão. Cobiçado e badalado, chefe da curtição.
Olha que vem chegando gente, o dono da mulherada, o pegador, campeão de vaquejada. Sempre fui maior destaque no meio da vaqueirama. De dia derruba cadê de noite. Olha que vem chegando gente, o dono da mulherada, o pegador, campeão de vaquejada. Sempre fui maior destaque no meio da vaqueirama. De dia derruba cadê de noite. Mulher na cama. Serra Talha. Quem é vaqueiro diz, levante a mão aí, que hoje é vaquejada, mulherada quer curtir. Paredão tocando, forró pra todo lado, mulher apaixonada e vendo a gente corrigado. Essa peça de vaqueiro e o rio bota a pegada. Dinheiro é pra gastar, uísque é pra beber, mulher pra se apaixonar e o cavalo é pra correr. Vai bota é pra descer, vai bota é pra corar. Tem Red Bull, tem gelo, tem logo e o de bar. A mulherada escolhe o que quiser tomar. Que dinheiro tem sobrando e hoje eu tô querendo amar. Quem é vaqueiro diz, levante a mão aí, que hoje é vaquejada, mulherada quer curtir. O paredão tocando, forró pra todo lado, mulher apaixonada vem da gente corrigado. Essa dança de vaqueiro e hoje eu vou botar pegado. Levante a mão aí, hoje é vaquejada, mulherada quer curtir. O paredão tocando, forró pra todo lado, mulher apaixonada vem da gente corrigado. Olha aí, vaqueirão, estamos aqui na fazenda Monte Alegre em Salgueiro com o nosso amigo Marcinaldo. Já fez muitas pegas de boi no município de Salgueiro e está aqui no Monte Alegre hoje prestigiando a pega de boi de Iogurte. Veio com caminhão, com cavalo, com vaqueiro. E aí, Marcinaldo, você que já fez várias pegas de boi lá no passado, já está projetando, já está começando a rodar, a pagar inscrições para, quem sabe, futuramente voltar a fazer festa de gado. Olha, Walter, veja só, eu projeto fazer uma, eu tenho um projeto de fazer uma festa, tá entendendo? E quero fazer uma festa bem organizada, quero fazer... Pronto, essa festa do menino aqui hoje foi uma festa que... A festa dele foi uma festa boa, viu? Porque é difícil o cara fazer uma pega de boi hoje com 10 gados pra quem pegar cedo, tá entendendo? Mas a pega de boi hoje tá faltando muita... tem que ter mais um respeito, tem que ter consideração, tá entendendo? Tá um negócio assim, quase sem dono, eu vou dizer a você. O cara quer saber o que faz, bota a mão no dinheiro e acabou. Não, pega de boi, eu ainda cheguei um tempo que pega de boi tinha moral. Quem primeiro fez pega de boi aqui, que eu saiba, foi João Neto, na Engazeira. Nesse tempo ele namorava mais o pai dele. E ele fez uma pega de boi com 5 gados, para quem pegar ser dono, foi 5 gados, não era 5 catraia não. E se eu não me engano, deu 17 ou foi 7 vaqueiros, foi um negócio assim. E ele disse, minha palavra é uma honra, soltou o gado e ele segurou a festa. E tinha mais uma regra que ele botou, disse, olha, aqui tem dono, eu faço pega de boi porque sou filho de vaqueiro, neto de vaqueiro e minha família toda é vaqueira, faço porque gosto. Eu me lembro disso como se fosse hoje. A pega dele teve regra. E através da pega dele, teve umas pegas que veio com uma regrazinha. Mas pega de boi, o povo não leve a mal a falar, porque eu tô no meio, tá entendendo? Gosto. Até inclusive sou primo dele ainda. Nós somos uma família que nós nascemos dentro da perneira, tá entendendo? Mas eu digo a você, a pega de boi tá um pouco sem moral. Ela tem que... A gente tem que sentar e conversar e agilizar mais o negócio, porque o negócio não está muito de brincadeira, não. Em qual segmento? Dentro do mato. Sobre... Pronto. Agora mesmo nós tivemos uma discussão lá dentro da Caatinga, porque não é brincadeira. Você analisa aí um cara vir correr com um boi dentro da madeira, tá entendendo? Você correr com um boi dentro da madeira e um caba numa beira de uma vareda chegar e tomar. Você acha que existe, lógico, um negócio desse? Tem, lógico, um negócio desse? Me explica aí. Então o cara já tinha pegado o gado. Pois é. Você já viu o cabra pegar gado parado? Não existe, não é? E o cara botar um cavalo num boi arrancando pau e um cara chegar e tomar, meu amigo, o cara parado, você indo daqui pra lá e o cabra vindo de lá pra cá,
eu acho que o direito dele é ele sair do meio pro cabra passar, não é? Ou então... E o que é que o senhor sugere para resolver esse problema futuramente? Rapaz, isso aí é, faz sentido uma... Como é que se diz? Já era para nós ter uma pessoa. Porque pega de boi, hoje você sabe que o povo pensa que estão levando aí na esportiva. Pensa que é uma coisa qualquer. E não é. Eu fui analisar a pega de boi. A pega de boi, ó, ela gera emprego para as pessoas, tá entendendo? Ela gera o vendião da bebida, tá entendendo? Ela tem vários tipos, vários meios da pessoa ganhar dinheiro. Eu não tinha analisado isso e a pega de boi é uma coisa que nós devia não deixar cair, porque é uma coisa que teve quase menos da metade, tá entendendo? Tava ficando em extinção o vaqueiro. E hoje nós estamos vendo, é bom. É uma coisa que nós vem dos nossos avós, lá do início do mundo, isso aí. Uhum. E não é, era bom nós não deixar cair, não é? Era bom o cara levantar cada vez mais para a gente não perder o caminho dessa história, tá entendendo? Atenção, atenção, vaqueiramo do meu Brasil, do meu sertão central de Salgueiro. Atenção no ouvido, Monte Alegre, vem aqui entregar o troféu, o primeiro troféu para o vaqueiro que pegou a novilha do décimo lugar até o primeiro, né? Se alguém pegou a novilha de número 10, a gente convida no ouvido Monte Alegre para entregar o troféu e convida o vaqueiro que pegou a novilha de número 10 para vir receber aqui o dinheiro e o troféu. Ou então a de nono lugar, a de oitavo, tá certo? A gente vai juntando aqui a vaqueirama para pagar essa premiação para os vaqueiros, tá certo? Vamos lá, Novinho. Bora, vaqueiro, vem. Entregando aí o troféu. 10º lugar, né? 10º lugar, parabéns aqui. A dupla de vaqueiros. Nome? Gil e Expedito. Eita, Expedito. Vem lá de. Tu vem qual município? Canoa. Cid Canoa, Salgueiro. Valeu, vaqueiro. Expedito e Gil. Parabéns aí a dupla. Atenção, Theo do Monte Alegre. Vem pra cá entregar o dinheiro e o troféu para a dupla de vaqueiros que pegou a tabuleta de número 9. Vão receber agora dinheiro e troféu. Premiação aqui no sítio Monte Alegre, Salgueiro, Pernambuco. Parabéns. Troféu aí, bem feito. Né, com o design da festa também. A estrutura simbolizando aqui a nossa padroeira. Padroeira da Vaqueirama, Nossa Senhora Aparecida. Parabéns, a dupla em nono lugar. Olha só, a Vaqueirama vem aí. Mais uma dupla de vaqueiros que vem representando aqui o sítio Quixaba 1, Salgueiro, Pernambuco. João Agra e seu companheiro pegaram no vídeo de número 6. Parabéns, a dupla. Railane vai entregar aqui o troféu em 6º lugar para essa dupla maravilhosa. Parabéns, João Agra e companheiro. Tabuleta de número 4, em 4º lugar, mais um vaqueiro recebendo dinheiro e troféu. Quem paga a premiação aqui? Bora, Chico. Nosso amigo Chico vai entregar o troféu aqui aos vaqueiros. Foi 4, foi? 4 vaqueiros. 4 vaqueiros que pegaram a novilha do número 4. Dinheiro e troféu. Parabéns ao quarteto. Beleza? É isso aí, vaqueirama. Parabéns aí a toda a equipe aqui do sítio Monte Alegre, Iogurte e família. Parabéns. Agradecer aqui a todos os vaqueiros que vieram. Os vaqueiros de Salgueiro, Serrita Verdejante, vaqueirama de Terra Nova, Parnamirim, Belmonte. Quem não pôde vir, mandou a inscrição pelo amigo. A gente agradece. Olha aí, vaqueirama, canal Walter Cruz, aqui no sítio Monte Alegre, em Salgueiro.
Estamos aqui com o troféu de terceiro lugar. Ninguém pegou a novilha de número 3, então Iogurte decidiu prestar homenagem ao velho vaqueiro, grande vaqueiro, Zé Fulô, do sítio Mutuca, 92 anos de idade. Muita história de boi para contar. Tá aqui, ó, troféu para seu Zé Fulô, viu, Naldo Fulô? Naldo Fulô tá aqui, ó, emocionado recebendo o troféu para levar para o pai dele, lá do sítio Mutuca, família raiz de origem vaqueira. Parabéns essa grande família Fulô. Naldo Fulô representando o Zé Fulô aqui no sítio Monte Alegre. Me chama Francisco Mário, canário das alegrias. Pego o viado correndo e boto o cabresto em cutia. Quando eu vejo mãe de moça, toma a besta e chamo tia. Ô boi, roi, ei boi, roi. O meu cavalo é ligeiro, corre mais do que 90. Em serra de espenhadeira, barbatão não se sustenta. Tô tapa imunda de touro, que a merda sai por a venta. Oi, oi, oi. Valeu, poeta. Obrigado aí, vaqueiro velho. Rocha. Ei, quero cantar uma toada e nela eu vou falar assim. Expedito do delegado, que ele não correu sozinho. E pegou a vaca preta, um dos vaqueiros bom de gado. Andava mais um galego, é um galego testado. Oh boy, oh. Valeu, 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 vaqueirão do meu Brasil. Eita, festa boa. Festa boa é assim, ó. Tem poesia de vaqueiro, tem vaqueiro bom de gado, tem forró, tem poeira, gibão ali pendurado. Olha assim, ó. Olha só ali, ó. Olha o gibão pendurado ali, ó. A estrada do vaqueiro. É bonito, é bonito. Parabéns a toda a vaqueirama. Valeu, Naldo Fulô. Um abraço, obrigado pelo carinho sempre. Nosso amigo Naldo e família representando aí seu Zé Fulô. Cuida, vaqueiro. Vem fazer